E hoje eu vou compartilhar com você como dizer os números em francês, isso mesmo. Vamos começar então com a primeira dezena ali, do 1 ao 10. Vamos lá? Eu vou te dar uma dica que é o seguinte, a pronúncia assim é um pouquinho diferente, especialmente em alguns números. Então eu vou indicar, vou te dar uma sugestão de depois eu ver esse vídeo várias vezes e ir pausando para que você possa repetir e ficar com a pronúncia mais próxima possível do que eu vou dizer aqui para você, tá bom? Vamos lá então, contar até 10. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, o que, que você achou? Difícil? Não, né? Fácil, né? Vamos repetir? Vou passar uma vez mais rapidinho, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! Vamos fazer agora do 11 ao 20? Vamos lá? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Opa! O que, que você achou agora dessa segunda parte? Vamos treinar mais uma vez? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem! Agora você vai perceber que vai ficar mais tranquilo daqui pra frente. Então, por exemplo, quando você falar 21, a gente vai falar literalmente 21. A partir do 22, é direto, 22, né? Então eu não vou falar 22, tá? Então no francês eu vou fazer assim: 21, 22, e aí continuo. 23, 24, né? 25, 26, 27, 28, 29. A mesma coisa quando eu chego no 30. Então o 30 é 30. Vou repetir: 30. Então a mesma coisa você vai fazer: 31. E depois do 2 ao 9, como a gente já viu no comecinho. Então, 32, 33, 4 e aí por diante. Quando você chega no 40, então vamos lá. 40, 40. E o mesmo processo. 41, 42, 43 e aí até o 49. Vamos falar o 50? 50. De novo? 50. E o mesmo processo. 51, 52, 53 e aí por diante. Quando a gente chega no 60, a pronúncia é uma coisinha bem diferente. Vamos lá? 60. Vamos treinar? 60. Isso aí. E aí a gente faz o mesmo processo. 61, 62, 3, 4 e aí por diante, até chegar aos 69, 69. Quando vira para os 70, a gente faz um númerozinho assim como se fosse uma soma, é o 60 e 10, 60 mais 10, né? Não fica preocupado nem preocupada, é tranquilo, a gente memoriza rapidinho. Então, se 60 é 60 e o 10 é 10, então, para falar 70, a gente tem 60 mais 10, né? Então, a gente vai falar 70. 70. E aí, com isso, a gente passa a somar. Então, por exemplo, para eu falar 71, então, ao invés de eu falar 60 e 10, eu falo 60, 11. Vamos lá? Tá achando difícil? Olha só, a primeira vez que eu aprendi os números, eu achei assim, ai, meu Deus do céu, já não sou boa em matemática. Mas aí eu percebi que não, é um sisteminha bem simples, a gente memoriza rapidinho, é uma questão de treino, vai treinando aí que vai dar certo, tá? Então, se eu sou péssima em matemática e conseguir, então você vai conseguir com certeza. Olha lá, então, vamos falar 71. 60, 71, 71. Certo? Então, vamos treinar mais uma vez, eu sei que é diferentinho, né? 71,
tá? É o 60 mais 11. E aí por diante, então eu quero falar 72, eu vou dizer 60, 12. 60, 12, tá? E aí por diante, a gente já viu, né, do 10 ao 20, então fica mais tranquilo agora pra você. Então eu quero falar, por exemplo, 75, então eu vou falar 60, 15. 60, 15, certo? Então, a gente vai ali até o 79, então eu vou fazer rapidinho. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. E agora vira 80. 80, então, vai ser 80. 80, certo? É, eu costumo dizer, 4 de 20, 4, 20. Então, 80. Esse é uma exceção quando a gente fala 81. Até os 70 a gente falava, né? Então, por exemplo, 71, os 60 a gente falava 61, o 31, 31, né? Mas agora o 80 a gente vai falar direto, tá? 81, 82, 83 e assim por diante até 89. Então, 89, certo? E aí a gente chega no 90. Vamos lá? O que é 90 então? A gente junta 80 com 10, certo? É a continha aí. Então, 80 e 10 para dar 90. Então, eu falo 90, 10. 90, 10, certo? E a mesma sequência. Então, eu quero falar 95. Eu vou dizer 80 e 15, né? Então, eu vou dizer 95, certo? Tranquilo? Por exemplo, vamos supor que eu queira dizer, então, o 91, então 91, certo? Então, só para relembrar isso, que no 80 e no 90 a gente não fala e, então a gente fala, né, o 11, então 80, eu falo 81 e o 90, que é 80 mais 10, eu vou falar, então, 91, então 92, 93, 94, né, e vai somando. E quando a gente chega no 100, então vamos lá? 100, 100, isso mesmo. Aí quando você quer falar, por exemplo, 200, 300, é só colocar o número que a gente já aprendeu no comecinho, 1, 2, 3, 4, 5, coloca antes do 100. Então, por exemplo, quero falar 200, eu vou falar 200. Vamos fazer então até o 1000? Bem rapidinho? Então vamos lá, 100, 200, 300 e aí por diante. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Viu que fácil? Très bien. Tenho certeza que você conseguiu aí. E se você achou que ficou alguma pronúncia que ainda precisa ser melhorada, ouve o vídeo de novo, assiste aí de novo, pratica, vai pausando se for necessário e vai repetindo, tá bom? Então, agora que você já sabe contar até o 1000, né? Eu vou só relembrar, então, que aí quando você fala o 91, então a gente fala direto, 91. E quando você fala o 100, também você faz direto. Você não vai falar 101, você vai falar direto. Você vai falar 101, 102, 103 e aí por diante, tá bom? Um desafio pra você. Como é que eu digo 3.645? E aí, 3.645? Pensou? Respondeu? 3.645. Se você respondeu assim, parfait! E eu tenho uma perguntinha, eu quero saber qual o número que você achou mais diferente, assim, ou mais difícil. Deixa um comentário aí, tá bom? Um abração pra você, até a próxima. Até, vamos dizer, até breve, à bientôt!